Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta.
Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo.
Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Eu tenho 10 mil dólares na minha conta. Gratidão, universo. Que essa gratidão ressoe sempre em seu coração.